Resident Evil 8 é pesado, hein? Não, aparece não. Amanhã precisa ir lá cavar uns quatro buracos lá pro outro piscina, não aparece não. Aí vai o Sila só, se vai lá. Eu vou lá pro canto ajudar o Sila agora. Caramba, vai demorar tudo isso, né? Pode ser no centro da terra o bagulho do carro. É Brit, tipo atacar a Brit do cara. Pegamos. Não se preocupe com a criança, Ethan. Vai ficar tudo bem. Atravessa a porra da ponte logo. Nossa. É mesmo. Bastante coisa aqui. Aqui contra o metal. Parece que não vai ter nada aqui. Aí. Aqui. O que é isso que eu peguei?
A verdade dói, né? Deixa eu adivinhar. Quer acabar comigo? Igual os outros? Pra tentar salvar a Rose, né? Eu tô tratando da minha filha. Olha, você entendeu errado. Tá, eu tô falando. Fala essa matraca! Foi mal. Senta aí. Escuta, Ethan, querem te tapear. O que você tá falando? Acha que isso é um jogo? Já mandei sentar. A madame grandona e puta. A boneca feiosa. E aquela aberração idiota. Não entendeu? É um teste. Pra ver se você é forte pra fazer parte da família da Miranda. Eu não quero fazer parte da família da Miranda. Eu também não queria, e olha só. Sou o próximo da fila, né? Você me mata e sobe na vida. Pro caralho! Eu tô me lixando pros seus problemas. Eu só quero curar minha filha. Eu também. Você tem ideia de como aquela criança é poderosa? Até a Miranda tem medo dela. Eu não vou falar de novo, seu merda! Você e eu, Ethan. Juntos salvaremos a Rose e usaremos a menina pra acabar com a raça da Miranda. A minha filha não é uma arma. Vai se fuder! Última chance. Você não quer descobrir o que tem no buraco? Eu pago pra ver. O sangue. E aí? Só dá pra correr. Isso aí, mano. Quase ficou morrendo. É um ventilador, mano. Não tô percebendo. Que coisa era aquela? Era um ventilador. Achei que ia ter ligando aqui.
Esse lugar tá uma zona. Eu tenho que subir. Maria, agora já me perdi. O que o mercador tá fazendo aqui? Não. Estou com novos ativos. Obrigado pela sua conta. Era. Metralhador, finalmente. As duas, hein? Fortalecer suas armas. É uma escopeta, mano. Escopeta agora. Será que é por aqui, né? É isso aqui. Novidade. Tiozão vai sair aqui, né? Thank you.
Tô legal. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu não deixei nada não. Fico mais perto de outro lugar. Está faltando energia. Máquina de fundição. Ah, eu vou fundir alguma. Parece que alguma coisa pode ser. Vamos lá. Acho que eu tenho que fundir alguma coisa, né? Parece. Gasly. Tem um negócio vindo. Ah, era um negócio pra fundir com ele. Né? Cristalizado de uma criatura poderosa. Energia. Um cara com uma furadeira ali.
Isso não é bom. Eu vou acordar querendo me matar. Ele que fez isso? Nem não. Meu Deus, que medo de sair agora. Ele ia acordar. Estratégia top, mano. Não é mais de surpreender. Coração meu tanque de precisão. Parece útil. Devo de um cavalo. Legal. Gosta? Ah. Meu Deus, cara. Ali vai ser difícil, hein?
Meu Deus. Caramba, mano. Bem difícil, hein? Nossa. Tira. Eu fiquei tão sem munição assim. Cara, é. Como é ruim acertar um bagulho se mexendo, mano? Mais um. Beleza. Esse não foi tão difícil. Esses caras são cara de motosserra, motosserra não, de furadeira. De reserva. Soldado mecânico, soldado 1.0, cadáver de um homem adulto usado. Removeu o coração e implantei o caduco. Estimula a muscular da via eletrochoque. Tem combinação. Por conta da morte cerebral, só age com impulso destrutivo e para. Ver 1.0.1. Instalei o capacete ao crânio. Ondas cerebrais estáveis confirmadas. Experimento 1. Luta contra Licano.
Lembrado e devorado em 3 minutos. Problemas com capacidade destrutiva. Mecânico, soldado 1.10. Substituir o antebraço por uma broca. Falta energia. Provavelmente eficaz para se usar corpo disso. Soldado mecânico, soldate. 1.0.15. Relato. Cadu, implantei no peito o gerador de energia. Aumentei bastante. Experimentos 2. Embate com licanos. Destruí 3 licanos em 1 minuto. Bons resultados. Mais atenção. A durabilidade pode parar se o reator quebrar. Que ele é bem fraco. Estrela, hein? Estrela. Onde colocar? Merda! Ah, que legal! Ela me pegou! Pegou a gente pra ser filho dela! Ela prendeu a gente no vilarejo! A gente teve que servi-la por décadas! Você consegue imaginar a humilhação que foi? Daquela maldita. Por isso eu preciso de poder. Poder o suficiente pra destruí-la. Esses são os frutos do meu poder. Os fortes vão destruir os fracos. O mundo funciona assim. Você não devia ter me recusado, Ethan. Você disse
Ah, eu perdi. Vai te dar. Podia ter jogado um negócio ali, né? Ainda volto. Cara com Deus. Yeah.
coisa aí. Tem mais coisa. Nada. Eu consigo ali. Vamos dar por cima. Não tem como chegar lá. Comprar outra bala que vai ser já já.
não tem. Faltando alguma coisa. Quem que eu puxo aqui pra cima? Bem-vindo, bem-vindo. Certamente encontrará algo novo. Naturalmente. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas por um pequeno valor, claro. Sentir fome é estar vivo. Meu, tá 12. Ela tá custando. Selecione suas armas com atenção. Caramba, não é espaço suficiente. Tá bem umas 10 armas dessas. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tu tem um bom dia. Ah, eu consigo descer, só vou pegar o bagulho. Bom dia. Interessante. Ainda tem muito chão pela frente. Não diria muito chão. Diria bem chão. A Miranda vê a gente como criança. Ela não liga pra gente. Não liga. Ela já perdeu a humanidade faz tempo. Eu tenho que destruí-la.
Eu não tô nem aí pros seus problemas familiares. Seis balas. Azul. Vou jogar uma bomba lá. Outra perdi. Podia até voar, cara.
Meu Deus. Arremessou. Essa tira aqui. Essa é a fonte de energia. Bem também. Espera, tô provando que eu vou armar até uma escada. Só pra matar o... Memória de soldados. Instalamos uma mochila jata e estabilizamos a cabeça do soldado. Melhor mobilidade. Os experimentos revelam um voo limitado. Não chega longe, mas pode navegar por terreno irregular. Fortalecimento do soldado. Tanque de soldado. Instalamos revestimento de alumínio para proteger o reator no peito da carne exposta. Este revela imunidade a armas de fogo normais. Blindagem não resiste a explosões fortes, requer mais desenvolvimento. Vamos ver quem é aqui. Deve ser pra cá, né? Caso era pra cá, sim. Mude do quê?
Caramba, achei que eu morri. Eu pensei isso. Vou abrir aqui. Pra cá. Isso. Deixa eu ver se eu aperto o botão desse, eu quase morro. Logo, ela vai começar a cerimônia com a sua Rose. Se isso acontecer, já era. Pra sua filha e pro vilarejo. Mas fica tranquilo. Eu vou pará-la. Vou usar a Rose pra matar a Miranda. Tadinho do papai. Você é o único que não vê o potencial da sua filha. Vai pegar a Rose? Quero ver você tentar. Dá a chave. Tem mais? Como quiser. Aí eu vendi pra ele por 111 mil. Ele tá me vendendo por 159 mil. Que graça. Você não tem dinheiro suficiente em mãos. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Avise-me se encontrar alguma coisa de valor.
Seria pra cá mesmo. Ah é, mas ali é só o vídeo tesouro. Nem ideia de onde eu tô. Vou pra algum lugar, agora onde eu não vou. Tô vendo o mapa aí a forte. Que é pra cá. Não tem nenhuma bomba. É bem que dá pra fabricar. Essa cilindro linda. É valioso. Ah,
valiosíssimo e combinava. De onde ele desceu? Tranquilo. Vê a bola primeiro. Raiz ainda. A vida faz linda. Vou voltar por aqui, né? E se eu for por aqui? Me tremendo cabo. Não dá para usar de tão pesado. Sem dúvida isso aí. Não sei se eu vou pra frente.
É, labirinto grande aqui. Aqui é pra cá. Vai sair aquele cara agora, ele vai ver. Descer. Ele reviveu agora. Ah, tem que atirar nele. Não tem mais nada aqui. Vamos ver. É só dar um tirinho nele, cara. Coração metal que está perfeito. Onde eu tô? Tem uma bomba ou nada. Hein?
Não, esse não é só 3D, né? Escolha por você, meu queridão. Perfeito. Aqui 5.000. Ahá! Temos. Ahá! Próximo nada, 7 balas ganhamos ainda. Sete mais dois. Pronto, vamos ganhar esse joguinho do Heisenberg. Merda, velho. Cara, é difícil, hein, mano. Dá pra ver, mano. É fácil, eu tô bom. Que fácil, fácil.
Nossa. Não é tão fácil assim. Ai, Deus. Não. Meu Deus. Sei como ela tá aí. Cara, nem sabia que tinha esses bagulho ali, ó. E que era só cair no carrinho, o carrinho é furado, mano. Sacanagem. Olha lá, o carrinho é furado de um lado. Incrível. Fazer cair bem ali. Ele não roda. Tem que fazer bem cair bem ali. Sim, tem que, não, tem que passar reto, cara. Nossa, que trabalho, cara. Fique à vontade para examinar as mercadorias. Tá, meu. Mal posso esperar para ver os frutos de sua exploração. Oi, Tassana. Olá, tudo bom? Tá. Ai.
continuar. Errado.